Uma pescoçuda aí. Ó, a rolinha, pomba, tudo aqui no quintal, ó. Ó, voa tudo. Aqui tá o gato também, ó. Aí ele. Ele tá esticando na canela. Né? Aí. Tá vendo? Aí ele. Tá pensando que é o extrato. Ó. Não pensa que é uma... Ó, abri a boca. Tá com a macaca. Ó. Tá vendo? Olha como ele faz. Ele tá querendo vir pro meu lado. Aí vem. Vai usar a Havaiana agora. Que benção, rapaz. Aqui estoco aqui, ó. Aí, saiu tudo. Olha que benção. Agora a calçada, vai fazer uma calçada bonita aqui, ó. Né? Beleza. Pra falar que não sobrou nada, sobrou um tijolo aqui, ó. Um tijolo. A pitaia foi comida, o caixa de uva tá ali. E tem mais outra ali, ó. Cadê? Acho que é aí. Aqui. Aqui. Aqui é a caixa de uva, a pitaia.